conta também da dependência financeira que eu ia falar, né? Porque aí você fica atrelado àquilo. Como é que eu vou sair de um relacionamento se eu não tenho grana pra me bancar? Então, mas olha só. Isso é um ponto muito importante que a gente precisa dizer e deixar muito claro. A dependência financeira é um fator complicador para que deixe aquela pessoa sofrendo aquele relacionamento, né, abusivo e tóxico, né? Dependente emocional daquilo. Mas não é o único, porque as pessoas precisam saber disso. Sim, deixa bem claro. Existem pessoas de altíssimo nível, tanto financeiro quanto intelectual, dependentes emocionais, que chegaram comigo porque entenderam que eram dependentes emocionais. Eu preciso deixar isso claro, por quê? Porque senão as pessoas acham que elas já estão fadadas ao fracasso pela questão financeira. Não.